Hola, my name is Graciele, and this is a Portuguese lesson in which you learn how to introduce yourself to new people. There are three ways of telling your name. You can say, Eu sou a Graciele. However, if you are a guy, you're not saying a, you say o. If your name, for instance, is Brad, you say, Eu sou o Brad. You can also say, Meu nome é Graciele. And finally, Eu me chamo Graciele. Now, how you ask somebody's name? Qual é o seu nome? Or, como você se chama? When you meet somebody, you have to say, how nice it is to meeting them. So that's how you do it in Portuguese. You say, prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-lo. However, if you're meeting a woman, you have to say, prazer em conhecê-la. Or, you can just say, prazer. If somebody says, prazer em conhecê-lo to you, you have to answer them. You have to say, it's my pleasure too, or it is nice to meet you too. And that's how you do it. You can either say, just prazer. Or you can say, o prazer é meu. That means it's my pleasure. Eu me chamo Graciele. Here I am introducing myself, telling my name and then my occupation. However, in this lesson, you're not talking about professions. So just let's continue. This is a sample of a dialogue that you may hear. Olá, eu me chamo Rodrigo Oliveira. Prazer. Prazer, eu me chamo Roberto Coimbra. Okay, so it's just a sample of a dialogue that you may hear. And it has names, common Brazilian names. Another one. Bom dia. Qual é o seu nome? O meu nome é Juliana Oliveira. E o seu? And yours? Meu nome é Roberto Coimbra. Prazer. O prazer é meu. Bom dia is good morning. So how you ask how are you? You can say, tudo bem? And if you say tudo bem, the person you answer, tudo bem. A second way of asking how are you, it is, como vai? And if somebody asks you como vai, your answer will be, eu vou bem. Now a sample of a dialogue. Olá, tudo bem? Eu estou bem, obrigado. E você? What about you? Eu estou bem também. I am fine too. Olá, como vai? Eu vou bem, e você?
And you? Eu vou bem também. Where are you from? De onde você é? This is how you answer. Eu sou de São Paulo. Eu sou de São Paulo. Of course, here you're going to say the place that you're originally from. So if I ask you, de onde você é? How will you answer? Nacionalidade, nationality. Eu sou brasileira. Eu não sou americana. I am not American. And you can say, eu sou americano, if you're American. You will say, eu sou canadense, if you're a Canadian. Eu sou inglês, if you're English. And eu sou australiano, if you're Australian. Now a sample of a dialogue. De onde você é? Eu sou de Nova York. Eu sou americano. E você? De onde você é? Eu sou brasileira. Eu sou de São Paulo. Here you have a lot of expressions that you can use to make dialogues. Okay, so you have olá, oi, bom dia, good morning, boa tarde, good afternoon, boa noite, good night or good evening, como você se chama, qual é o seu nome, e o seu, and yours. Eu me chamo. Meu nome é. Prazer em conhecê-lo. Prazer. O prazer é meu. De onde você é? Here, Filadélfia. Eu sou da Filadélfia. Or, eu sou de Nova York. Sou de Los Angeles. E você? And you? Eu sou americano. Tudo bem? Eu estou bem. Como vai? Eu vou bem. Here are all basically sentences that you learned in this lesson, and you can use them to create your own dialogues. So, what about if you practice a little bit and try to make different dialogues and memorize these words? And remember, for more lessons, visit PortugueseForEnglishSpeakers.weebly.com. Thanks for watching.